Justiça! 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 Separada! Do jeito que eu pedi. Não aceitava as duas monstras juntas. Não aceitava. Muito obrigado, meu Deus. Eu não aceito as duas juntas. Elas vão agora. Vai ver o que é bom agora. Eu perguntei pra ela. Por quê? Fala a verdade. Por que que você fez? Eu não fiz, eu sou inocente. Ela falou que é injustiça, que ela não fez nada, que ela ia provar. Se eu acreditasse nela, eu não estaria aqui pedindo justiça. Foi ela. Teve participação. E tem provas, tem fatos, tem tudo. Eu fui na casa. Eu fui a primeira pessoa a entrar na casa. Eu saí de extrema. Achando até que era alguma coisa com a minha neta. Quando eu cheguei no condomínio, que eu vi os policiais, que me contaram o que, que foi. O carro da sua filha com 3 corpos de... Quero justiça. Eu quero justiça. Eu clamo justiça. Enterrei meus 3. Sem poder olhar, porque não podia olhar. Mas eu prometi para eles, justiça. Dou a quem doer. Podia ser quem fosse. E eu quero. Tem mais gente ainda pra vir. Uhum. Mais decepcionado do que eu fiquei com a Ana Flávia, que eu vou falar o nome dela, não posso. Não pode. Eu criei ela, eu ajudei ela, eu falei, eu te criei, eu pedi conta do Hospital das Clínicas, eu provo que eu achei que a sua mãe, Ana Flávia, era nova, não cuidava de você direito. Eu te criei, eu e sua avó, que você enterrou, pra você fazer isso, tirar a vida do seu pai, da sua mãe, do seu irmão. É mentira, eu sou inocente. Aí o delegado perguntou, e agora a família, você confia em quem? Em Deus. Muito fria, muito calculista. E eu falei pra ela que eu amava ela e que eu perdoava ela, que eu quero morrer com isso aqui limpo, ó. Que não foi eu que matei meu filho, foi ela. Eu quero morrer e não quero que ela morra. Não quero que ela morra. Não quero, quero que ela sofra. Cada minuto ela sofra. Não quero morte pra ela. A senhora perdoa ela? E se morrer também, não me chame. Não chame família. Porque a família que for fazer enterro, acabou a amizade comigo. E meu marido tá lá de cama, infartou, fez cateterismo, fez uma outra cirurgia, deixei na casa da vizinha. E estou aqui. E ele, eu não sei se ele sabe. Só que se ele morrer, se eu perder ele por causa disso, que ele vai ver na televisão. Se eu perder o Elvis por causa disso, mais uma culpa ela vai levar. Eu andando pra salvar meu marido e ela planejando pra matar os pais. E tinha tudo. A Ana Flávia tinha tudo. Se a Ana Flávia tivesse falado, pai, eu quero essa outra monstra, eu quero casa, senão eu mato. Ele dava. Papel passado. Eu quero... Ele dava. O meu genro dava. A minha filha dava. Era honesto. Ela devia ter pedido não ter matado. Eu não aceito. Eu quero justiça.